COVID-19 can be characterized as a pandemic. Pandemia. A pandemic. Pandemia. A pandemic. A pandemia. A pandemia. A pandemia. Pandemia. Pandemic. A pandemia. Pandemia. Rupturas. Resistência. Incerteza. Oportunidade. Cuidado. Resistência. Solidariedade. Cuidar. Cooperação. Incerteza. Oportunidade. Cosmo. Estarrecimento. Solidariedade. Reinvenção. Criação. Humanidade. Invenção. Vínculo. Força. Resista. Atravessamentos. Resistência. Criação. Improvisação. Exclusão. Imprevisível. Interrupção. Vulnerabilidades. Luto. Trabalho. Solidão. Passará. Coragem. Invenção. Reinvenção. Insurgências. Desigualdade. Coletividade. Reinvenção. Sensibilidade. Pangeia. Empatia. Solidariedade. Humanidade. Consciência. Diferença. Resistência. Desigualdades. Solidariedade. Esperançar. Resiliência. Distopia. Thank you.
de um povo herói com brado retumbante, e o sol da liberdade em raios fúlgidos brilhou no céu da pátria nesse instante. Se o penhor dessa igualdade conseguimos conquistar com um braço forte, em teu seio, ó liberdade, desafio nosso peito à própria morte. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve! Brasil, um sonho intenso, um raio vívido de amor e de esperança, a terra desce. Se em teu formoso céu risonho e lindo a imagem do cruzeiro resplandece, gigante pela própria natureza, és belo, és forte, impávido, colosso, e o teu futuro espelha essa grandeza. Terra adorada, entre outras mil, és tu, Brasil, ó pátria amada. Dos filhos deste solo, és mãe gentil, pátria amada, Brasil. Deitado eternamente em berço esplêndido, ao som do mar e à luz do céu profundo, fulguras, ó Brasil, florão da América, iluminado ao sol do novo mundo. No que a terra mais garrida, teus risonhos lindos campos têm mais flores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio mais amores. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve! Brasil de amor eterno, seja símbolo, o lábaro que ostentas estrelado. E digo verde louro desta flâmula, paz no futuro e glória no passado. Mas segues da justiça, clava forte, verás que o filho teu não foge à luta. Outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada. Dos filhos deste solo és mãe gentil, pátria amada. Brasil, chegou a vez de ouvir as Marias, Maris, Marielles, Malês. Luta que é
ouvir as Marias Marins, Marielles Malês. Mangueira, mangueira, tira a poeira dos porões ou arealas, dos teus heróis de vagões, do Brasil que se faz um país de Tercina Milões, são verde rosas no Nos últimos anos, a política educacional democrática tem sido atacada de várias formas. E 2020 trouxe o inimaginável, uma pandemia que nos exige isolamento físico, ainda sem prazo certo de retorno aos encontros presenciais, afetando diretamente o cotidiano das salas de aula, atividades acadêmicas, associativas e eventos científicos. E neste momento de maior incerteza, a AMPED precisou se reinventar, levar o debate e a defesa da educação pública até a casa de seus associados, professores e jovens pesquisadores. Mesmo em um ambiente virtual, criamos um compromisso semanal de solidariedade e projeção de nossas vozes. Num ano em que planejávamos os 5 encontros regionais da associação, símbolo de diversidades e discussões das questões regionais, também precisamos nos adequar aos novos tempos, buscando formatos híbridos para manter a permanência e qualidade da AMPED Centro-Oeste, Nordeste, Norte, Sudeste e Sul. O momento requer diálogo, precaução, mobilização e criatividade de nossa área para enfrentar um projeto de desmonte educacional e ameaça à gestão democrática.
A defesa da pesquisa e da pós-graduação é um lugar que a AMPED ocupa com garra desde sua fundação. Nas últimas 4 décadas, a AMPED esteve presente na definição dos rumos da educação brasileira. Participamos ativamente dessas lutas nos parlamentos, nas ruas, nas salas de aula, nos ministérios e onde mais fosse necessário. AMPED é hoje uma das principais vozes da educação brasileira. E agora, talvez mais do que nunca, nossa mobilização em diferentes canais é decisiva para a defesa da educação pública, laica e de qualidade, assim como da democracia. Universidade do Estado do Rio de Janeiro. Lugar de encontros, descobertas, de aprender e ensinar. Onde se produz ciência e conhecimento para o século XXI com uma visão ampliada de educação pública que transforma vidas dos primeiros anos do ensino fundamental até a pós-graduação. Tem sido assim desde 1950, quando a então Universidade do Distrito Federal foi criada, a partir da fusão de 4 faculdades isoladas. Com o passar dos anos, mudou de nome algumas vezes, acompanhando as transformações políticas. Novas unidades foram incorporadas e muitas outras surgiram. Mas foi a remoção da favela do Esqueleto, no bairro do Maracanã, que abriu passagem para a construção do moderno campus universitário Francisco Negrão de Lima, inaugurado em 1976. Nas décadas seguintes, além de aumentar o número de cursos de graduação e atividades de extensão, a universidade alcançou diversas regiões do estado. Investiu na qualificação de professores, na infraestrutura de pesquisa e pós-graduação. Orgulhosa de sua trajetória, a UERJ chega aos 70 anos entre as grandes universidades brasileiras, reconhecida pela excelência e pela promoção da diversidade em todas as suas dimensões. Para a UERJ, inovação e compromisso social caminham juntos. Foi a primeira universidade a oferecer ensino superior noturno e a adotar a política de cotas no vestibular. Seus estudos e pesquisas impulsionam avanços da sociedade brasileira. Contribuem para políticas públicas, apontam caminhos, buscam respostas para os complexos desafios da atualidade. A UERJ marca presença no debate público, produzindo e compartilhando conhecimentos de muitas formas. É uma instituição inclusiva, acolhedora, aberta ao exercício da democracia, da cidadania, de valores éticos e do livre pensar. Na UERJ, os saberes não conhecem limites. Estende-se para além das salas de aulas presenciais e virtuais. Também estão nas bibliotecas, nas galerias de arte, nos museus, nos teatros, nos auditórios, no trabalho de campo e nos corredores. Pois é nessas vivências que se forja a educação para a transformação social.
Os prédios de concreto da UERJ abrigam sonhos, recomeços e muitos projetos de vida. Só quem é da UERJ consegue entender a relação que a gente tem de amor, paixão com a universidade. Os professores, o respeito, o carinho que a gente tem com a instituição como um todo. Então, a minha relação com a UERJ é essa, de paixão. Que a gente consegue mostrar para os alunos da rede pública que é possível sim entrar numa universidade de qualidade como a UERJ e que o céu não é só o limite para a gente pode ir onde a gente quiser. Bem-vindo a todos, a todas e a todes na nossa 14ª AMPED Sudeste, que tem como tema principal esse ano Direito à Vida, Direito à Educação em Tempos de Pandemia. É com muito prazer que saúdo em nome da diretoria da AMPED, a reitoria da UERJ e todos os programas de pós-graduação em educação da UERJ, representados aqui pela coordenadora do nosso evento, professora Ana Cristina Mignot, e o Fórum de Coordenadores de Programas de Pós-Graduação em Educação da AMPED, da região Sudeste, coordenado pela professora Elisa Bartolozzi Ferreira, que aceitaram o desafio de assumir a organização dessa nossa região, dessa nossa reunião regional da AMPED. Quando assumiram esse desafio, assim como nós, diretoria AMPED presente, que eu aqui represento, o mundo era outro, os medos eram outros, os desafios eram outros e os sonhos também. Vivemos, desde o começo do ano, momentos inimagináveis. Os 42 anos de vida da nossa associação foram e estão sendo postos à prova, numa conjuntura de ataques os mais diversos, à ciência, à educação, às ciências humanas, aos intelectuais e ao orçamento público. A AMPED, uma associação de pesquisadoras e pesquisadores em educação e dos programas de pós-graduação em educação, teve que, mais uma vez, se reinventar, pensar em formas diferentes de construir sua presença no mundo que migrou para o online e reinventar suas formas de resistência. Nesse mundo diferente, nossa forma de fazer eventos também teve que ser reconfigurada. Com isso, as 5 regionais agendadas para esse ano, realizamos a abertura da AMPED Sul, que ainda continuará de forma remota em março, concluímos a AMPED Nordeste, a AMPED Centro-Oeste e, de forma muito entusiasmada, abrimos a reunião da Sudeste, que celebra um esforço coletivo de reimaginação. Nesse sentido, nosso muito obrigado ao Fórum Sudeste dos Programas de Pós-Graduação em Educação, que foi incansável na condução dos debates com toda a comunidade acadêmica da região Sudeste, e a professora Valdete Coco, nossa vice-presidente Sudeste, que junto com professora Elise e professora Ana Cristina fizeram um trabalho incansável junto com toda a equipe local e que chegaram ao modelo de evento que hoje apresentamos a vocês. Muito especialmente, nosso muito obrigada aos 700 colegas da nossa comunidade científica que submeteram trabalho e aos mais de 800 inscritos que temos hoje no evento. A temática desse evento não poderia ser mais comprometida com o contexto atual. Direito à vida, direito à educação em tempos de pandemia. No momento em que o Brasil se aproxima de 170 mil mortes, ou seja, se concentrássemos todas essas mortes em uma única cidade,
teríamos visto um município de médio porte brasileiro desaparecer. E no momento em que o mundo perde mais de 1 milhão e 400 mil mortes, pessoas, começamos a ter consciência do trabalho, do tamanho demográfico dessa tragédia. Nesse contexto, discutir o direito à vida e o direito à educação nunca foi tão urgente e necessário. Paul Preciado traz importantes reflexões sobre esse momento e nos alerta que o que estará no centro do debate durante e depois dessa crise é quais serão as vidas que estaremos dispostos a salvar e quais serão sacrificadas. Michele Sato também nos alerta sobre a falsa democracia do vírus. Ainda que o contágio seja universal, as mortes são localizadas. Na cartografia das desigualdades, a Covid-19 mata principalmente os que habitam a geografia da fome. Nesse quadro, os pesquisadores do campo da educação têm um dos seus maiores desafios: ajudar a reconstruir a escola, a valorizar a educação, a pensar nos caminhos possíveis para os processos de desigualdade intensificados pela pandemia e garantir o direito à educação. Num momento de urgência, a espera pode ser fatal. Nesse sentido, nossas respostas educacionais terão que ter outra dimensão e buscar outras alternativas que possibilitem criar diálogos intersetoriais e interseccionais para que juntos possamos pensar na escola possível e necessária para esse momento. Nossa responsabilidade social exige um compromisso com uma pesquisa educacional engajada que traga respostas e horizontes para tudo que estamos vivendo. Entre os desafios, os cortes orçamentários, a ausência de priorização das ciências humanas e da educação tem sido para nós um problema persistente. E nesse sentido, entendemos que a nossa comunidade científica aqui reunida hoje no Sudeste vai encontrar nesses dias de evento um espaço profícuo para discutir esse difícil quadro, mas também esse universo de potencialidades. O esforço incansável dos PPGs, da equipe local, da professora Ana Cristina Mignot e toda a equipe local, entrega hoje a todos vocês um AMPED Sudeste que nos orgulha, porque é fruto do trabalho coletivo, da união de distintas instâncias da AMPED e de uma AMPED que só é o que é porque é nossa, porque é de todos os associados e não tem medo de se reinventar, porque tem certeza dos seus princípios. Você vai encontrar em cada uma das nossas regionais e na AMPED Sudeste, que inicia hoje, um espaço online para interlocução científica qualificada, com os debates mais importantes do nosso meio, um espaço formativo significativo. Além disso, vale o destaque para as inúmeras atividades dessa reunião, como a sessão homenagem da Education Review, as diferentes sessões especiais que estão fantásticas e uma programação cultural linda, feita por diferentes comissões, com a presença dos docentes e pós-graduandos dos diferentes programas do Rio de Janeiro e também de toda a região Sudeste. Temos uma reunião acessível, plural, diversa e que será inesquecível. Nossa capacidade de seguir em frente é, entre outras coisas, impulsionada por experiências como essa. Por isso, eu lembro aqui, para encerrar, palavras de Antonieta de Barros, nossa primeira mulher negra deputada do Brasil. Não será a tristeza do deserto presente que nos roube a perspectiva de um futuro melhor. Nós acreditamos num futuro melhor e vocês fazem parte deles. Sejam muito bem-vindos à AMPED Sudeste. Olá, meu nome é Luiz da Mota e atualmente eu sou pró-reitor de pós-graduação em pesquisa da UERJ. Esse ano, a UERJ está organizando a AMPED Sudeste. Parabenizo os organizadores, estão trabalhando muito, sei que o evento será um sucesso. Convido a todos a aproveitarem ao máximo este evento. Nunca, na minha vida, por exemplo, foi tão importante a ciência, a educação, o conhecimento em geral. A pandemia que nos cerca nos mostrou, de uma maneira dolorosa, essa necessidade de conhecermos e estudarmos a fundo. E só pessoas treinadas para isso conseguem reagir à altura e com a velocidade necessária.
É muito triste que algumas pessoas não compreendam isso e não valorizem os praticantes da ciência, os cientistas, né? Os estudantes da produção e da divulgação do conhecimento. Nunca a educação foi tão importante como nesse momento. As pessoas têm que entender esse seu valor intrínseco. O conhecimento é, na verdade, a única arma com a qual a gente sempre pode contar. Eu sempre comento, nesse tipo de evento para o qual sou convidado, que eu não esperava na minha vida observar esse anticientificismo quase medieval que assola o planeta, em particular o Brasil. As pessoas, ao mesmo tempo que fingem gostar de ter diplomas, menosprezam os praticantes da ciência, os cientistas, os educadores, as pessoas preocupadas com o conhecimento. Como dizia um grande autor, do qual eu sou muito fã, Isaac Asimov, as pessoas confundem a noção de liberdade e democracia com a falsa e errônea noção que a sua ignorância é tão importante quanto o meu conhecimento. Nunca foi tão importante como agora, na época da pandemia, nós valorizarmos o conhecimento. Eu gostaria de agradecer profundamente os organizadores pelo convite para participar dessa mesa de abertura do evento. Esses eventos são um marco, um farol muito importante para nossa vida acadêmica e para nossa sociedade. Muito obrigado, aproveitem e até breve. Boa noite. Finalmente chegamos à abertura da 14ª Reunião Regional da Amped Sudeste, evento que propiciou um estreitamento de laços entre os três programas de pós-graduação da UERJ com os programas de pós-graduação em educação da região. Esses programas, apesar dos coordenadores estarem repletos de trabalhos, de solicitações, opinaram na organização, divulgaram o evento e estimularam a presença de seus grupos de pesquisa. Agradecemos a diretoria da Amped, em especial a sua presidente, a professora Giovanna Lunardi, a professora Valdete Coco, vice-presidente da Amped na região sudeste, e ao Fórum de Coordenadores, o FORPRED, na pessoa de sua coordenadora, Elisa Bartolozzi Ferreira, pela confiança que depositaram na UERJ e também aos quase 800 pesquisadores que submeteram e que escreveram seus trabalhos. Eu quero assinalar que nem no pior dos nossos pesadelos imaginamos, em outubro do ano passado, quando aceitamos o desafio de sediar a Amped Sudeste, que nós iríamos enfrentar uma grande crise sanitária e humanitária como essa que estamos vivendo, marcada pelo distanciamento social, pelo negacionismo da ciência, pelo desmatamento das florestas, desrespeito às populações indígenas, ataques fortes às ciências humanas e permanente desprezo pela educação. A pandemia que nos atingiu transformou 2020 em um ano de lágrimas, um ano de tristeza, um ano de luto. É um divisor de águas do qual dificilmente iremos nos esquecer. Descobrimos que para alguns a vida vale pouco, especialmente para aqueles que ignoram as desigualdades e defendem que a economia não pode parar, mesmo que coloque em risco crianças, jovens, adultos e velhos, na medida em que desconhecem as necessidades dos que sem emprego vivem na informalidade, moram nas periferias, nos morros, nas favelas, em meio à permanente falta de infraestrutura para uma vida digna. 2020 é também um ano de luta pela vida. Em meio às ruas vazias, assistimos atônitos notícias sobre o crescente número de mortos e descobrimos o valor da solidariedade, da compaixão e do ombro amigo. Descobrimos, sobretudo, que todas as vidas importam, sendo necessário formular propostas que assegurem direitos à saúde, ao transporte, à moradia e à educação. A pandemia que transformou a nossa vida num verdadeiro pandemônio trouxe também algumas exigências para as universidades e as escolas,
E a pós-graduação nos escapou dessas exigências. Tivemos que encontrar os nossos alunos de modo virtual, de orientar sem um olho no olho e realizar defesas de modo remoto. Improvisamos, planejamos, exercitamos o nosso ofício, né, aprendendo muito com os nossos alunos, pois afinal de contas eles sabem muito mais dessas plataformas digitais do que muitos de nós professores. Mergulhados então em múltiplas exigências, trabalhamos com um misto de esperança e apreensão, e ainda tivemos que conviver com mudanças nas regras da avaliação e na concessão de bolsas. Eu devo admitir que nesse cenário nós tivemos muitas dúvidas se deveríamos ou não realizar a Ampedinha Sudeste. Mas depois que afastamos todos os temores e todas as incertezas, preparamos tudo com muito carinho. Esperamos encontrar cada um de vocês na conferência de abertura, em mesas redondas, nas criativas atividades culturais desenvolvidas pela Associação de Pós-Graduandos da UERJ, em sessões de comunicações de GTs, em reuniões de entidades e na sessão de homenagem ao querido professor Dernerval Saviani, autor de Escola e Democracia, um marco da literatura acadêmica de nossa área e que encerra a nossa programação. O evento que agora se inicia, ele tem como horizonte intervir no debate público e propor saídas possíveis, de modo que tenhamos assegurado aquilo que propugnamos no título, no tema do nosso evento: Direito à Vida, Direito à Educação em Tempos de Pandemia. Em nome da comissão organizadora, desejo que sejam bem-vindos. Muito obrigada. Em nome da diretoria da FAPERJ, Fundação Carlos Chagas Filho de Amparo à Pesquisa do Estado do Rio de Janeiro, gostaria de fazer uma saudação a todos os participantes da 14ª Reunião Regional da Amped Sudeste, que é promovida pela Associação Nacional de Pós-Graduação em Pesquisa e em Educação, uma reunião preparatória para a grande reunião nacional que ocorrerá no ano que vem. Em nome da professora Ana Cristina Mignot, parabenizo os programas de pós-graduação da Universidade do Estado do Rio de Janeiro, que participam da organização desse importante evento. O tema central, direito à vida, direito à educação em tempos de pandemia, é extremamente apropriado. Vivemos um momento muito difícil para a humanidade, para o Brasil e para o nosso Estado. Estamos todos enlutados com a morte de mais de 170 mil brasileiros. Além dos agravos para a saúde, que todos esperamos sejam minorados com uma ou mais vacinas, as consequências para a educação em todos os níveis persistirão por anos. Pude constatar que o programa dessa reunião é extremamente profícuo e poderá trazer importantes contribuições para os problemas relacionados à educação que foram trazidos pela pandemia. Por último, gostaria de dizer que a nossa fundação, FAPERJ, tem procurado apoiar a pesquisa em todas as áreas. Uma semana depois de ter sido decretado pela Organização Mundial da Saúde, a pandemia, estado de pandemia mundial, em março, a FAPERJ lançou 3 editais voltados para o enfrentamento da Covid-19. Logo em seguida, lançamos um 4º edital em diferentes formatos para formação de redes, para incentivar que pesquisas em andamento incluíssem temas ligados à Covid-19, não apenas na área da saúde, mas em outras áreas, engenharias e ciências humanas. Mais recentemente, lançamos editais com foco na educação digital inclusiva, além do apoio aos programas de pós-graduação. Também procuramos atenuar a especialmente no campo da pós-graduação,
estendendo bolsas de mestrado e doutorado, de pós-doutorado, e estamos sempre abertos a discutir com a comunidade científica do Estado maneiras de atenuar as consequências da Covid-19 para a pesquisa em termos gerais. Gostaria de terminar essa minha intervenção com uma frase do Darcy Ribeiro, todos conhecem: só há duas opções nesta vida, se resignar ou se indignar. E eu não vou me resignar nunca, dizia o nosso Darcy Ribeiro, antropólogo. E é exatamente isso que os professores e pesquisadores das nossas universidades estão fazendo. A ciência não se resigna e, mais uma vez, nos apontará um futuro melhor. Muito obrigado e uma boa reunião para todos. Boa noite, colegas. Uma noite em que nos reinventamos para fazer diferente aquilo que sempre fizemos. Afinal, a comunicação entre pares está no âmago mesmo da ciência. Não há vida acadêmica sem a possibilidade de contar ao outro o que fazemos e ser por ele interpelado. É esse estar junto que fortalece a ciência, e é a ciência que nos permite desestabilizar crenças e certezas quando ainda não parece hora delas serem postas em questão. Por isso eu inicio aqui dando um viva à ciência e ao conhecimento acadêmico tão maltratados nesses nossos tempos. No mesmo movimento, eu julgo que é importante pensarmos sobre como as políticas de pesquisa no Brasil cresceram, tendo por base o respeito pelas múltiplas formas de fazer ciência. O que há de belo no sistema de ciência e tecnologia que construímos no país é o fato de que ele é feito por pesquisadores, para pesquisadores, sem compadrios, porque a avaliação honesta por pares é da natureza da ciência. Por pesquisadores e para pesquisadores de diferentes áreas que sentam juntos para, numa linda babel, discordar, muitas vezes sem entender a posição do outro, mas sempre com muito respeito. Sabemos que as tradições construídas pelas diferentes áreas são distintas e também sabemos que em alguns momentos precisamos criar formas de compará-la mesmo assim. Quantas vezes fizemos isso ao longo dos últimos anos de forma respeitosa? E a pergunta que eu quero deixar aqui hoje é: será que vale a pena tentar quebrar esse pacto que vem dando tão certo? Refiro-me sim à definição de áreas prioritárias e estratégicas para o investimento público na pesquisa, que, se dizendo preocupadas com a qualidade de vida, praticamente deixam de fora as ciências humanas e sociais. Refiro-me também às disputas em torno do Qualis a ser usado nas avaliações da CAPES e sabe-se lá mais onde. Como muitos pesquisadores ao redor do mundo têm destacado, entendemos que medidas de fator de impacto pouco dizem da qualidade da ciência, mas aceitamos que para algumas áreas essa seja a melhor forma de trabalhar. Não queremos servir de modelo. Só queremos ver respeitada, por exemplo, nossa opção responsável por acesso aberto, e aqui eu lembro que o país investiu fortemente no Cielo. Queremos ver respeitada nossa decisão de também comunicar a nossa ciência e talvez de fazê-lo prioritariamente em língua portuguesa. Queremos ver respeitadas as nossas escolhas epistemológicas e ontológicas em favor de um conhecimento situado, o que, aliás, caracteriza a ciência de ponta nas áreas humanas e sociais, mas também exatas e biomédicas. Não estou defendendo que abdiquemos da circulação internacional de nossas ideias. Os que me conhecem sabem que eu valorizo demais essa inserção como forma mesma de estranhar nossas crenças. Mas também não quero olhar para tal circulação com um olhar colonial que nos devolve o desprezo por nós mesmos. Precisamos seguir apostando na diferença, porque é ela que torna a academia esse lugar plural e bonito. Aqui hoje, iniciamos mais um momento em que a diferença vai emergir, criando condições de vivibilidade para muitos, muitas e muitos mais. Sabemos que o trabalho de pesquisadores das ciências humanas e sociais, junto com os movimentos da sociedade civil, vem contribuindo para deslocar crenças de que uns valem mais do que outros, e exatamente por isso não temos o direito de cansar. Que os nossos encontros nessa semana propiciem um debate aberto e honesto com o qual prestamos contas do investimento público na pesquisa em educação. Boa noite para todos. É um prazer enorme estar aqui com vocês nessa 14ª reunião regional da AMPED Sudeste.
Participei 2 anos atrás e eu me lembro que era um grande evento. Eu sei que este evento vai ser muito grande também. Tem muitas pessoas que eu gostaria de cumprimentar, que fazem parte dessa abertura, mas em nome deles eu vou mencionar o nome da presidente da Amped, Giovanna, e o nome da vice-presidente para a região sudeste da Amped, Valdete. E para vocês todos, um grande abraço. Neste tempo pequeno que eu tenho para falar com vocês, eu gosto de abordar 2 coisas. Primeiro, eu queria contar uma história. A história sobre o encontro da Amped que aconteceu em 1979 em Salvador. Eu estava recém-chegado naquela época na Universidade Federal da Bahia. Eu estava presente nessa reunião e o objeto da reunião era determinar se a Amped ia assumir a responsabilidade para avaliar programas de pós-graduação na área de educação. Era uma proposta da CAPES. E além de fazer essas avaliações, a CAPES pediu que a Amped fizesse uma proposta de avaliação que ia aplicar para todos os programas de pós-graduação do país. E o que era importante sobre esta reunião, a Amped decidiu, depois de 2 ou 3 dias de grande debate, não assumiu essa tarefa. E se tivesse assumido essa tarefa, a Amped seria diferente do que hoje e a CAPES seria diferente do que hoje. Você pode imaginar uma Amped hoje precisando credenciar e descredenciar programas de pós-graduação na medida que está representando e promovendo os interesses da pós-graduação na nossa área. Ia criar um conflito quase impossível para resolver. Mas, graças a Deus, nesta reunião, em 1979, eu era presente, mas eu não tinha impacto, mas eu me lembro muito bem dessa reunião, porque realmente mudou a história da Amped e da CAPES. A segunda coisa que eu queria rapidamente apontar com vocês é, como eu falei, um alerta, um pedido para começar desde já fazendo seus relatórios para 2020. Nós já sabemos as janelas que vão ser disponíveis para cada item da nova ficha. Nós sabemos os indicadores que nossa área está utilizando. Nós divulgamos recentemente uma indicação que como nós vamos operacionalizar todos os indicadores qualitativos. A gente nunca fez isso antes, indicar antes da avaliação como é que íamos avaliar os indicadores qualitativos. E nós estamos promovendo uma série de reuniões também no sentido de fornecer informações necessárias para todo mundo compreender exatamente o que nós estamos esperando neste relatório, que deve ser não apenas um relatório para 2020, mas o que trata desses itens qualitativos deve ser um relatório para o quadrinho. Deve abordar, por exemplo, questões de internacionalização, avaliação, planejamento. Essas questões que são de natureza qualitativa deve abordar para o quadrinho e não apenas para o ano de 2020. Então, com a minha história sobre a história da Amped e com este pedido de tomar muito cuidado com o seu relatório e dedicar bastante tempo para este relatório, eu termino minha fala agradecendo a vocês e desejando a vocês muito sucesso pelo evento e parabéns para todos os envolvidos, especialmente os organizadores. Muito obrigado. Cumprimento autoridades e colegas que integram esta solenidade e o público que nos acompanha nessa sessão de abertura da 14ª Reunião Regional da Amped Sudeste. No compromisso de manter a Amped presente, esta reunião reúne esforços das várias instâncias da associação, dos programas de pós-graduação em educação da região sudeste e, especialmente, da comissão organizadora local. Cumprimento as professoras Giovanna Lunardi, presidenta da Amped, Elisa Bartolozzi Ferreira, coordenadora do Forpred Sudeste, e Ana Cristina Minhot, do Proped UERJ, coordenadora da comissão local. Parceiras corajosas na articulação dos coletivos envolvidos nesta reunião. Essa articulação envolveu e envolve nessa realização uma orquestração coletiva, né, com equipes e instâncias locais, com convidados e mediadores que aceitaram integrar conferências, homenagens, mesas e outras atividades culturais.
pareceristas, comitê científico e coordenadores dos 23 grupos de trabalho. Também pessoas, instituições e coletivos que vão desenvolver outras atividades e ações durante a reunião. Teremos um conjunto ampliado de atividades. Eu reitero os agradecimentos a pessoas e instituições que compõem essa realização. Meu especial agradecimento aos colegas da comunidade científica, autores de mais de 700 trabalhos submetidos à avaliação e destes mais de 500 serão apresentados. Também os colegas que estão lançando seus livros. Neste espaço online, nos encontramos em interlocução científica, qualificação da formação e mobilização de afetos, tematizando direito à vida, direito à educação em tempos de pandemia. Para concluir, com essa realização, eu lembro da importância da comemoração como uma dimensão animadora das lutas. Eu finalizo a minha fala convidando também a confraternização, na alegria e na satisfação de mais uma reunião coletiva da nossa AMPED. Muito obrigado por acreditarem na Reunião Regional Sudeste em 2020, por fazerem a AMPED sempre presente e atuante também no modo remoto, online, nessas novas interlocuções. Sejam bem-vindos, sejam bem-vindas, sejam bem-vindes às atividades da Reunião Regional Sudeste em 2020. Olá, eu quero saudar a todas e todos vocês que estão virtualmente presentes na nossa 14ª Reunião Científica AMPED Região Sudeste. É com alegria e com profundo agradecimento, quero saudar a comissão local sob a coordenação da professora Ana Cristina Mignon, do PROPED, UERJ, que com sua equipe organizaram de forma muito criativa, comprometida e eficiente essa reunião para que ela pudesse estar acontecendo totalmente virtual. Quero também registrar nossos agradecimentos à diretoria da AMPED Nacional, em especial à professora Valdete Coco, vice-presidente da região Sudeste, que também trabalhou firmemente para que esse momento fosse possível. Quero saudar aos nossos coordenadores e coordenadoras dos programas de pós-graduação da região Sudeste, que estão juntos neste momento para que possa a nossa reunião acontecer, mesmo que à distância, mas que aconteça com a seriedade e a importância que ela tem para a nossa região. Como vocês sabem, a nossa reunião era para acontecer presencial, mas infelizmente, tendo em vista a pandemia que exige isolamento, o nosso isolamento, né, nós tivemos que enfrentar esse desafio, que achamos que seria importante, que é o desafio de fazer uma reunião totalmente online. Importante porque essa reunião tem um significado nesse momento crítico que estamos vivendo de crise sanitária e de crise política, social e educacional que passa o país. As crises das mais severas, com um governo que não valoriza a educação, com um governo que não acredita na ciência, em especial nas ciências humanas, que busca perseguir professores e professoras, com um governo que tem um projeto político de privatização, um projeto político onde a ciência não deve ocupar o seu lugar de importância na construção de uma nação. Portanto, essa reunião que tem como tema direito à vida, direito à educação em tempos de pandemia, ela vem afirmar que não queremos esse projeto político. Nós queremos um projeto político que valorize a educação, porque ela é fundamental para um processo de construção de uma nação. Ela é fundamental para ajudar a construir um projeto de igualdade, com mais justiça social, com mais inclusão social. A educação é fundamental, educação básica, superior e a pós-graduação, para um país seja livre, mais igualitário e que tenha autonomia científica e tecnológica. Fundamental para um país, né, nos dias de hoje.
sobretudo nos dias de hoje. Então, a nossa 14ª reunião, que tem como tema Direito à Vida, Direito à Educação em Tempos de Pandemia, foi elaborada com todo cuidado para que as mesas possam ter temas relevantes e diversificados, com professores e professoras de todos os programas de pós-graduação, da maioria dos programas de pós-graduação de nossa região sudeste, que possam trazer e refletir conosco sobre esse momento que estamos vivendo. Reflexões que possam nos levar às práticas mais transformadoras, que nos fortaleça enquanto sujeitos, atores desse processo educacional no nosso país, para que a nossa educação, a nossa bandeira de luta por uma educação pública, laica e gratuita, seja cada vez mais a força que nos une e que nos remete à construção de uma outra sociedade, uma sociedade que seja mais inclusiva, uma sociedade mais democrática, uma sociedade que nos leve a um processo de emancipação social. Portanto, eu gostaria muito que esse momento da 14ª Reunião Regional Sudeste seja um encontro virtual, infelizmente, mas que possa nos trazer grandes contribuições para as nossas reflexões e para nossas ações sociais e educativas. Deixo aqui meu abraço fraterno a todos e todas vocês. Espero que em breve a gente possa se encontrar presencialmente, para que, enfim, possamos ter o nosso abraço fraterno presencialmente e que nossa união seja consolidada em volta daquilo que nós acreditamos, na pós-graduação mais democrática, autônoma, nas ciências humanas, com o seu papel essencial, valorizado para uma sociedade mais democrática, mais igualitária, com mais inclusão social. Meu grande abraço a todos e todas vocês e que a gente tenha um evento maravilhoso. E até breve. Obrigada. Olá, eu sou o Rodrigo, presidente da Associação de Pós-Graduandos e Pós-Graduandas da Universidade do Estado do Rio de Janeiro, a APG-UERJ, e também doutorando em Educação pelo PROPED da UERJ. Fico muito feliz e honrado de poder estar aqui nessa cerimônia de abertura, junto com colegas, professores e demais representantes de importantíssimas instituições de pesquisa e educação brasileira. Minha felicidade se dá pela efetivação da participação estudantil em espaços institucionais, algo que a Comissão Organizadora Local propôs na prática, já que é com grande alegria também que anuncio a parceria junto à APG-UERJ para a construção das atividades culturais dessa 14ª Reunião Regional da AMPED Sudeste. Vocês vão poder assistir ao longo da reunião uma programação bastante plural e coletiva, que contou também com a participação mais que especial da minha querida amiga Sara Wagner York, mestra em Educação e aluna egressa da UERJ. Nesse momento em que nós somos praticamente obrigados a repensar nossa organização social, como é o da pandemia, a construção coletiva e o diálogo devem ser intensificados. A presença dos estudantes nas tomadas de decisões possibilita não só o pleno exercício democrático, mas também a efetivação de uma frase muito dita durante o ano em fóruns universitários: não podemos deixar ninguém para trás. Professores, estudantes e demais profissionais da área da educação devem construir juntos as alternativas para percorrermos esse momento dificultoso. Muitas foram as reuniões, fóruns e conversas para garantir que a comunidade universitária da UERJ fosse incluída digitalmente e assim pudesse ter seu direito à educação em tempos de pandemia. Para finalizar, eu gostaria muito de agradecer a presença de todas, todos e todes e espero que permaneçam em segurança e possam ter uma excelente reunião.
Muitíssimo obrigado. Para proferir a conferência de abertura da 14ª Reunião Regional da Amped Sudeste, convidamos o professor Ildeu Moreira, presidente da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência, a SBPC, que é uma entidade que reúne várias sociedades científicas na luta pela valorização da ciência, entre as quais a nossa Amped. O professor Ildeu tem um vasto currículo que expressa sua liderança na comunidade científica, mas vamos destacar apenas alguns desses aspectos. Ele é professor do Instituto de Física e do Programa de Pós-Graduação em História das Ciências na mesma instituição onde concluiu seu doutorado, a Universidade Federal do Rio de Janeiro. Ele trabalha nas áreas de Física Teórica, História da Ciência, em particular, História da Ciência no Brasil e Comunicação Pública de Ciência. Ele integrou várias comissões e equipes. A equipe de transição governamental do Governo Federal, em 2002, no setor de Ciência e Tecnologia, a Comissão Executiva do Ano Mundial da Física, em 2005, no Brasil, e a Semana Nacional de Ciência e Tecnologia, de 2004 até 2012. E foi membro da Comissão Interministerial do Centenário do Voo do 14 Bis, em 2006. Dirigiu o Departamento de Popularização e Difusão da Ciência e Tecnologia do Ministério da Ciência e Tecnologia e atuou como membro do Conselho da SBPC e do Conselho Superior da CAPES, do Comitê Temático e do Comitê Assessor de Divulgação Científica do CNPq e do Conselho Nacional de Política Cultural e do CTC da CAPES, da Educação Básica. Ao longo de sua vida profissional, o professor Ildeu recebeu importantes prêmios. Foi admitido na Ordem Nacional do Mérito Científico, classe de comendador, como personalidade nacional em 2010. Foi agraciado com o prêmio José Reis de Divulgação Científica e Tecnológica do CNPq em 2013. E, em 2014, recebeu a condecoração Menção Honrosa Rio Negro do Instituto Nacional de Pesquisas da Amazônia e o Prêmio Mercosul de Ciência, Tecnologia e Integração de 2014. O professor Ildeu, em sua conferência, vai abordar cenário da ciência e tecnologia no Brasil. Com a palavra, o presidente da SBPC, a quem desde já agradecemos por prontamente aceitar nosso convite. Muito obrigada, professor. Eu sou Ildeu Moreira, presidente da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência e queria agradecer muito à Amped pelo convite para participar dessa 14ª reunião regional, da Regional Sudeste. É um tema extremamente importante, o direito à vida, o direito à educação, o direito às condições adequadas nesse momento de pandemia para a população brasileira. Eu vou fazer uma apresentação, como me pediram, sobre o cenário da ciência e tecnologia no Brasil nesse momento, enfatizando particularmente a questão de recursos, que a gente está vivendo um momento muito crítico, mas também tocando em outros aspectos, e discutir também que tipo de ações nós podemos fazer e devemos fazer nesse momento em conjunto para tentar reverter esse quadro complicado e difícil que estamos vivendo. Vou compartilhar uma tela com algumas slides, ações de gráficos que eu acho que traduzem melhor o que eu vou falar para vocês. Bem, então, explorando um pouco o cenário da ciência e tecnologia no Brasil, eu gostaria de iniciar dizendo que a ciência brasileira tem uma história e tem tradição. Não começamos do nada, temos uma história de pesquisadores e pesquisadoras nos dois séculos passados, que embora a ciência brasileira fosse ainda muito frágil, teve contribuições significativas em várias áreas do conhecimento. Das ciências humanas e sociais, as ciências naturais, as ciências biológicas, as engenharias, a medicina, etc. Portanto, a ciência brasileira tem uma contribuição significativa e isso é para traduzir esse aspecto. Eu lembro que nessa imagem a gente vê apenas três mulheres e um negro,
Isso também é um retrato como é que a ciência brasileira, o processo de formação da sociedade brasileira era excludente. Felizmente estamos mudando, mas devemos mudar mais e com maior rapidez. Bem, a ciência brasileira cresceu muito nas últimas décadas. Nós tivemos um crescimento substantivo do número de publicações. Hoje o Brasil está em 14º lugar. Poderia certamente estar numa posição melhor e deveria estar. Mas em termos de publicações internacionais, a gente aumentou muito a nossa produção, inclusive em relação à média mundial, nos últimos anos. Também temos uma formação significativa de doutores, embora certamente o número de pesquisadores por milhão de habitantes do Brasil ainda seja muito inferior a de outros países desenvolvidos, mas avançamos muito com a formação de em torno de 20 mil doutores e um pouco mais de 60 mil mestres por ano. Isso é devido ao fato de que a gente tem uma pós-graduação pujante no Brasil, importante, desenvolvida, espalhada por todo o território nacional. Então, o crescimento da pós-graduação, o trabalho da CAPES foi decisivo. Certamente podemos melhorar muito, né, e tem vários aspectos na pós-graduação que toca a levar em conta as dificuldades regionais, levar em conta a importância dos cursos novos serem desenvolvidos, que certamente devem ser cuidados. Mas a ciência brasileira cresceu muito em função de investimentos continuados, embora às vezes intermitentes, mas do CNPq, da CAPES, da FINEP, as duas primeiras vêm da década de 50, a FINEP vem da década de 60, as fundações já para pesquisa também a partir da década de 70, 80, 90, as universidades públicas que já temos mais tempo, mais décadas, mas que se espalharam muito mais pelo Brasil, junto com os institutos federais, nos últimos 30, 40 anos. Portanto, esse faz com que o Sistema Nacional de Ciência e Tecnologia tenha, hoje no Brasil, já uma estrutura pujante, mas certamente já estamos vivendo um momento muito crítico nos últimos tempos, que então podem levar a um desmonte desse sistema, e essa é uma das nossas preocupações básicas nesse momento. Bem, dentro do Sistema de Ciência e Tecnologia, um programa importante foi criado em 2008 pelo CNPq e por várias FAPs, os Institutos Nacionais de Ciência e Tecnologia, que reúnem pesquisadores em áreas de ciência básica mais avançadas do país, com a conexão importante com o exterior, e, portanto, esses programas devem ser valorizados e o programa deve ser incentivado. Infelizmente, dos 252 aprovados na última versão, apenas 102 estão sendo financiados e mesmo assim com cortes, mas a gente chama a atenção da importância desse programa se expandir e ter continuidade. Eu chamo a atenção também de um aspecto que, frequentemente, no Congresso Nacional, a gente vai discutir a importância da ciência, a importância de reduzir os cortes, de aumentar o orçamento, e muitas vezes a gente se depara com gestores e parlamentares que têm uma percepção incorreta de que a ciência brasileira produziu pouco para o país, ou produz pouco para o país. E a gente dá alguns exemplos que eu repito aqui para vocês, que eu acho que são significativos. Do ponto de vista econômico, boa parte da balança comercial brasileira hoje, atualmente, depende do investimento em ciência e tecnologia que foi feito décadas atrás. Por exemplo, no caso da agricultura tropical, a produção de grãos no Cerrado brasileiro, por exemplo, que é significativa em termos de produção econômica, são bilhões de dólares por ano, dependeu e depende ainda muito da contribuição decisiva das universidades públicas, da Embrapa, e resultados científicos, como o processo de fixação do nitrogênio por meio de bactérias, foi um resultado que trouxe um impacto muito significativo, tanto para a ciência quanto para a produção, no caso aí, agrícola. Então, a gente tem que destacar que isso é uma contribuição muito significativa da ciência brasileira. Embora a gente esteja falando aqui de commodities, frequentemente, que é uma falha do sistema ou uma deficiência hoje do Brasil, que depende grande parte de sua exportação de commodities, mas mesmo assim elas guardam em si mesmo valores agregados provenientes da ciência que as possibilitaram. O segundo exemplo é a questão do petróleo. A exploração de petróleo em águas profundas e o êxito do pré-sal dependeu do trabalho de cientistas, de pesquisadores, de técnicos, de engenheiros da Petrobras, das universidades públicas, e hoje mais da metade da produção do petróleo brasileiro vem daí. Isso significa que é uma repercussão muito importante, muito relevante da ciência e tecnologia, que nesse aspecto em particular é a mais avançada do mundo, da exploração de petróleo em águas profundas. Também existem vários outros exemplos de empresas com forte protagonismo internacional. Os exemplos talvez mais conhecidos sejam da Embraer, da Embraco, da WEG, mas existem vários outros que mostram que a formação
de pessoal nas universidades, nas instituições de pesquisa, de pessoal qualificado e a base da ciência e tecnologia brasileira foi fundamental para esses avanços na área tecnológica. Vou mencionar depois que, infelizmente, a inovação no Brasil está muito atrasada, mas esses exemplos mostram que poderia ser diferente se tivéssemos políticas públicas mais continuadas e mais ousadia em apostar na importância da ciência e da tecnologia. Eu gosto de mencionar também um outro aspecto, que é a saúde pública. Quer dizer, a ciência e tecnologia têm uma repercussão não só na economia, mas também na melhoria da qualidade de vida dos brasileiros. Certamente a saúde pública é uma questão aí central, o enfrentamento de doenças tropicais, de epidemias emergentes, o aumento da expectativa de vida dos brasileiros. Isso nos últimos cento e tantos anos, desde, por exemplo, a criação do Butantan ou da Fiocruz, tem mostrado a importância da ciência nesse aspecto, né? Mais recentemente, o enfrentamento da questão do vírus do Zika, a conexão com a microcefalia, que foi um trabalho pioneiro de pesquisadores brasileiros, e nesse momento o enfrentamento da pandemia do coronavírus. Esse novo coronavírus que chegou trazendo um impacto enorme no mundo, e que a ciência brasileira estava numa situação frágil, como eu vou mencionar, em termos de recursos, mas mesmo assim nossos laboratórios, nossas universidades, nossas instituições de pesquisa têm se dedicado com muito afinco nessa luta. E certamente estaríamos numa situação pior se não houvesse essa mobilização dessas instituições de pesquisa, dessas universidades. Falta planejamento nacional, existem, inclusive, indicações de governos, em particular do governo federal, em detrimento do conhecimento científico, das orientações científicas, mas, mesmo assim, a ciência brasileira tem prestado um serviço importante à sociedade brasileira diante desse quadro. Eu gostaria de mencionar também que a ciência, como eu mencionei, já é essencial para a inovação tecnológica, para a inovação social, para a melhoria da gestão pública, para a melhoria das condições de vida das pessoas, mas ela também é um fator cultural muito importante no mundo contemporâneo. É fundamental que as pessoas, todos os jovens e crianças, tenham a oportunidade de ter conhecimentos científicos básicos, de entender como a ciência funciona. Isso é um elemento essencial para a cidadania no mundo de hoje. Bem, aí eu trago um exemplo também que eu gostaria de destacar como a ciência e tecnologia faz a diferença no desenvolvimento dos países. Esse gráfico mostra o crescimento do PIB da China nas últimas três décadas. Se a gente vê 1995, o Brasil tinha o mesmo PIB da China, empatado mais ou menos também com a Coreia do Sul, e os três países investiam mais ou menos o mesmo valor em ciência e tecnologia. Daí para cá, a Coreia do Sul aumentou muito, aumentou inclusive também o seu, aí não está traduzido claramente, mas o produto interno bruto por per capita, né, que é a melhoria das condições de vida e de riqueza das pessoas individualmente, melhorou muito na Coreia do Sul, mas a China teve um crescimento exponencial no seu PIB. Isso é devido, e estudos recentes mostram isso, e está aí uma matéria recente da Nature que atesta isso, como a ciência transformou a China numa superpotência. Isso porque teve política pública continuada, apoio à educação, melhoria da educação básica, melhoria da educação universitária, desenvolvimento da a produção, a formação de pessoal qualificado, o incentivo à inovação nas pequenas e médias empresas, políticas, portanto, continuadas e crescentes de apoio à ciência, tecnologia e inovação. Isso fez com que a China tivesse esse salto. E, recentemente, a China, inclusive, aumentou significativamente o recurso para a pesquisa básica, o que, às vezes, no Brasil, isso é visto de uma maneira, por gestores, por legisladores, como uma coisa de menos importância, de menor importância. Bem, eu gostaria de mencionar também algumas dificuldades, limitações e desafios, mesmo que muito brevemente. É importante a gente mencionar que, embora a ciência brasileira tenha crescido muito, tenha hoje repercussões significativas na economia e na gestão pública no país, nós temos algumas deficiências ainda muito graves. Talvez a primeira delas, a mais importante delas, seja a educação. Nós precisamos melhorar muito a nossa educação, a educação básica, dentro dela a educação científica, que seria inclusive um elemento importante para enfrentar essas ondas anticientíficas como nós vivemos hoje no mundo inteiro e no Brasil em particular. O outro aspecto significativo, que eu já também mencionei de certa maneira, é que o impacto científico da ciência brasileira pode e deve melhorar muito. E isso significa internacionalização, mas não significa a gente abrir mão também das questões importantes da ciência brasileira e apenas seguir a agenda internacional. Mas certamente nós precisamos de uma ciência mais internacionalizada e uma ciência que tenha uma presença maior, e podemos fazer isso
melhorando o impacto da ciência brasileira, tanto para fora quanto para dentro, essa conexão com a inovação tecnológica e social e com os problemas e potencialidades do país, né? Então, isso certamente é um aspecto que a ciência brasileira pode fazer muito. Nós temos outra dificuldade imensa, que todos vocês conhecem, que é a burocracia infernal que nos assola em todos os níveis. Isso certamente é um impedimento grave, um empecilho grave para a inovação em particular, porque são ortogonais. Nós temos também, e vou mencionar em seguida, a estimular a participação do setor privado no investimento de recursos para pesquisa e desenvolvimento, que no Brasil é muito baixo, e temos de criar um projeto de país, né? Um projeto nacional em que a ciência, a tecnologia e a inovação sejam um elemento, e a educação sejam elementos estratégicos e fundamentais. E nesse momento, como eu vou mencionar daqui para frente um pouco mais, é a queda acentuada e a conjuntura que nós estamos vivendo de cortes muito drásticos nos recursos para ciência, tecnologia e inovação. E, evidentemente, isso tudo se dá num contexto essencial para a ciência. A ciência também precisa de liberdade de expressão, de liberdade de pesquisa, de autonomia acadêmica, de liberdade, de democracia. Portanto, esse contexto mais amplo também da sociedade brasileira é importante para que a ciência, a tecnologia e a inovação se desenvolvam e possam cumprir também o seu papel de instrumento importante na redução das imensas desigualdades que o país ainda tem. Bem, aí dando alguns dados mais específicos, né, o Brasil investe em torno de 1,2, e isso está caindo nos últimos tempos, do seu PIB em pesquisa e desenvolvimento. Isso é muito pouco se a gente compara com os outros países que estão, alguns países têm da ordem de 4%, como Coreia do Sul, Japão. Outros países em torno de 3%, como Estados Unidos, Alemanha, e a China chegando em torno de 2,5%, e a Europa colocamos como meta colocar 3% do PIB para investimento em pesquisa e desenvolvimento. Enquanto isso, o Brasil está patinando nas proximidades do 1%, e sendo que uma parcela significativa desse recurso, maior, a maior parte, vem de recurso público. Em outros países, a participação privada é mais significativa. Portanto, temos que fazer um esforço grande de políticas públicas continuadas, de mudança de mentalidade também do meio empresarial, para que a gente possa ter uma reversão desse quadro. Isso está conectado, evidentemente, com a inovação tecnológica que é feita no Brasil, e nesse aspecto, o Brasil ocupa um lugar muito atrasado. É a 62ª posição em 2020, atrás de países, por exemplo, da América Latina, países significativos, mas que poderiam, certamente o Brasil poderia estar na frente pela sua estrutura de ciência e tecnologia, como o Chile, o México ou Costa Rica. E o Brasil está, portanto, numa posição muito atrasada. Apesar da ciência brasileira ter crescido muito, essa conexão com a inovação tecnológica ainda é frágil. Isso depende de muitos fatores, não, evidentemente não só das universidades. Vocês vejam que as universidades estão fazendo um esforço. As universidades brasileiras, inclusive, têm o maior número de patentes, depositantes de patentes residentes no Brasil, vem das universidades públicas. E, infelizmente, isso deveria ser ao contrário, as empresas deveriam estar depositando muito mais. Significa que as universidades estão fazendo um esforço, mas nós temos ainda uma deficiência básica, porque o papel fundamental das universidades é formar gente qualificada, é fazer a formação, e certamente ajudar a inovação, ser a base para ela, desenvolver pesquisa básica e aplicada de qualidade. Mas é certamente o papel da indústria produzir muito mais inovação e, particularmente, na questão das patentes. Um outro aspecto que eu mencionei muito telegraficamente, que foi a questão da burocracia. Nós fizemos um esforço grande, começou aí em 2008, através de reuniões das sociedades científicas, a criação de um novo marco legal para poder ter uma legislação menos burocrática e que facilitasse a interação da ciência e tecnologia, das universidades, das instituições de pesquisa, com o meio produtivo e também com o meio social, com os setores públicos, com a gestão pública, com as organizações da sociedade civil. Então, estabelecemos durou cerca de 10 anos esse esforço, que se traduziu, inclusive, numa emenda constitucional, numa lei em 2016 e, posteriormente, na regulamentação em 2018, desse chamado Marco Legal da Ciência e Tecnologia. Infelizmente, ele está sendo pouco utilizado, utilizado precariamente ainda. E é um esforço que ele se estenda também para os estados e municípios, e que as universidades, instituições de pesquisa, agências de fomento, os órgãos públicos, as empresas se deem conta que a gente pode fazer muito mais. E esse marco legal é um instrumento que certamente tem suas deficiências, mas que deveria ser utilizado.
Então, nós estamos num esforço nesse momento para fazer que o marco legal seja mais utilizado pelos diversos setores da sociedade brasileira. Em particular, a Constituição brasileira, no seu artigo 219-B, coloca que o Sistema Nacional de Ciência, Tecnologia e Inovação deve ser estabelecido no país inteiro, deve ser regulamentado por lei. Isso ainda não foi feito. Então, essa também é uma demanda que as sociedades científicas têm colocado para os legisladores e para os gestores. Existem resistências a isso, mas certamente a gente tem que fazer um esforço para superá-las. Indo agora para a questão do recurso, vocês podem ver que esse gráfico traduz muito bem, muito mal do aspecto do impacto negativo que isso traz para a ciência brasileira, a redução acentuada de recursos de investimento, nesse caso aí, capital e custeio, do Ministério de Ciência, Tecnologia e Inovações, que é o principal órgão do governo federal de apoio à ciência e tecnologia e organizador e coordenador dessa política, e os recursos têm caído muito. Vocês vejam que para 2021 está programado na chamada projeto de lei orçamentária enviada pelo governo ao Congresso Nacional um valor de 2,7 bilhões, que é muito baixo e que é menos de um terço que nós tínhamos 10 anos atrás. Então, essa é a situação extremamente complicada para a ciência brasileira, acrescida ao fato de que a gente tem vigente uma emenda constitucional 95 que limita o crescimento do recurso orçamentário para todas essas áreas, políticas sociais, educação, ciência, tecnologia, meio ambiente, etc., para os próximos anos, até 2036. Até 2036 significa que o Brasil vai, se essa emenda constitucional não for revogada, vai ter uma dificuldade muito grande de recuperação, tanto da situação econômica, quanto de, inclusive, qualidade de vida dos brasileiros, que certamente tende a piorar. Em particular, na ciência e tecnologia, vocês vejam que isso redunda e redundou também em decréscimos de recursos significativos para o CNPq, que estão aí traduzidos nesse gráfico. O CNPq, para o ano que vem, tem uma redução de recursos da ordem de 10% em relação aos recursos deste ano, já estão muito baixos. Conseguiria manter fundamentalmente o número de bolsas, mesmo sem reajuste nenhum, se tivesse um pouco mais de recurso. Portanto, nós estamos fazendo uma pressão junto ao Congresso Nacional, eu vou mencionar depois as nossas demandas, para que a gente recupere o valor do CNPq a níveis mais ou menos de 2017, porque esse permitiria, não, a gente não está nem falando dos níveis de 2013 ou 2014, mas a nível de 2017, para dar uma folga para o CNPq. No ano que vem nós temos também uma coisa muito crítica, que os recursos para fomento, a pesquisa, que são recursos fundamentais, por exemplo, para o edital universal, para os jovens pesquisadores, para boa parte, vocês sabem que boa parte do recurso do CNPq, que está traduzido nesse gráfico aí, vão para bolsas, cerca de quase 90%. Mas os recursos para fomento também são essenciais, porque eles são fundamentais, como eu diria, para os editais, para apoio a periódicos científicos, para feiras de ciência, para inúmeras outras atividades, para a ciência funcionar, para os laboratórios terem um recurso mínimo para seu funcionamento. Portanto, a gente está fazendo um esforço grande para a recuperação dos recursos do CNPq para o próximo ano, como fizemos também no ano passado. Para o caso da CAPES, o quadro é um pouco similar. A CAPES também tem uma redução para o ano que vem do orçamento em relação a esse ano, em torno de 8%, mas atinge 10% as bolsas, reduz, portanto, os recursos para bolsas de pós-graduação e 28% os recursos para bolsas da educação básica. Por exemplo, os PIBID, que é um programa que é muito importante. E chamando a atenção que esses recursos da CAPES e do CNPq também estão, boa parte deles, condicionados à quebra da chamada regra de ouro. Isso significa que esses recursos só estarão disponíveis posteriormente, quando o governo enviar um novo projeto de lei para o Congresso aprovar a quebra da chamada regra de ouro. Portanto, esses recursos criam um fluxo de liberação de recursos também complicado ao longo do ano. Bem, talvez mais grave na área da ciência e tecnologia, que o impacto é mais significativo e muito mais evidente, é o Fundo Nacional para o Desenvolvimento Científico e Tecnológico, que foi criado na década de 70, e foi importantíssimo nessas últimas décadas para apoiar toda a infraestrutura das universidades brasileiras, muita iniciativa de inovação nas empresas, desenvolvimento de aviões da Embraer, de navios da Marinha, de grandes laboratórios, dos Sirius, dos grandes computadores, tudo isso dependeu de recursos do FNDCT.
No entanto, nos últimos anos, esses recursos têm sido contingenciados em grande parte. Para o ano que vem, pelo projeto de lei que está no Congresso Nacional, 90% do recurso para investimento desse fundo vai para a reserva de contingência que o Ministério da Economia utiliza para outras finalidades, que não aquelas finalidades para as quais esses recursos foram recolhidos por lei. Portanto, a gente acha que existe aí, está existindo aí um desvio de finalidade que não cumpre aquela obrigação legal de destinar esses recursos para pesquisa e desenvolvimento. Esses recursos são fundamentais para as empresas, pequenas e médias empresas, para a subvenção econômica que nos países, que no mundo inteiro é um programa essencial, são incentivos essenciais para a inovação, para a infraestrutura das universidades, para a pesquisa básica, para a pesquisa aplicada, para estimular a inovação nas empresas. Portanto, o fato de que 90% desse recurso esteja disponível é uma questão crítica para a ciência brasileira. Nós estamos fazendo um esforço muito grande para romper isso, para acabar com esse contingenciamento através de um projeto de lei que eu vou mencionar em seguida, que vai ser votado, esperemos que seja votado proximamente na Câmara Federal, já que foi aprovado no Senado. Um outro aspecto também importante da redução dos recursos atinge as universidades públicas e institutos federais. Tem um corte da ordem de 17% nessas instituições para o ano que vem, nas despesas discricionárias que mantêm o funcionamento das universidades e institutos federais, sendo que mais da metade desse orçamento está condicionado à quebra da regra de ouro. Significa que os reitores vão ter uma dificuldade imensa para gerenciar os recursos das universidades, cujo orçamento já começa o ano com uma redução potencial muito grande que deve ser rompida ao longo do ano, além da redução de recursos da ordem de 17% que já está existindo. Isso torna quase que inviável o funcionamento dessas universidades, institutos de pesquisa ao longo do ano. Um outro elemento importante para a pesquisa básica no Brasil, ou para a pesquisa geral, pesquisa aplicada, para ciência, tecnologia e inovação, é o trabalho das fundações de apoio à pesquisa, que corresponde a quase um terço do recurso de apoio à ciência, tecnologia e inovação no país. Elas também estão sofrendo uma redução muito significativa de recursos. Em algumas das FAPs, isso tem sido um momento crítico, outras estão conseguindo manter os recursos razoavelmente, mas vocês vejam que a própria FAPESP, que corresponde a praticamente a metade do orçamento das fundações estaduais, também está sofrendo uma pressão grande do governo estadual de São Paulo para poder reduzir os recursos da FAPESP. Nós estamos numa campanha junto com a comunidade científica de São Paulo para impedir essa redução de recursos, que seria muito ruim para o estado de São Paulo, assim como também FAPES de outros estados brasileiros. Existe um movimento para eliminar aquelas legislações que colocam recursos orçamentários destinados às FAPES, e nós estamos nos contrapondo a essas iniciativas em vários estados brasileiros. E também, quando o governo federal corta recurso, isso estimula e cria uma cadeia negativa de corte de recurso em toda a escala, também nos governos estaduais e nos governos municipais. Bem, eu só menciono também que no meio ambiente, que é uma área profundamente ligada à ciência e tecnologia, através das nossas reservas ambientais, das reservas dos parques ambientais, das reservas indígenas, de vários outros, dos projetos para biodiversidade também, para preservação das florestas, para controle de incêndios, de desastres naturais, que o Ministério do Meio Ambiente é o responsável por isso, e para o ano que vem também tem um corte significativo em todas essas áreas de pesquisa. Então, essa também é uma preocupação grande nossa, a reversão desse quadro. Nós fizemos recentemente, eu queria apontar rapidamente alguns aspectos, fizemos recentemente uma carta que a gente chamou da cidade de Natal, no encerramento da reunião anual da SVPC, aliás, na nossa Assembleia Geral, que acontece todo ano, e lá nós levantamos vários outros aspectos, além do corte de recursos. As nossas preocupações também com a orientação dentro do Ministério de Ciência, Tecnologia e Inovação, de valorizar algumas áreas tecnológicas de inovação como prioritárias. Nós não somos contrários a isso. Governos têm o direito de escolher áreas prioritárias. Só que na área da ciência básica, a ciência básica, por natureza, e as ciências humanas e sociais aí dentro, é uma área abrangente e transversal. Portanto, não faz sentido você eleger áreas prioritárias dentro dessas áreas. Dentro dessas áreas, o que tem prioridade são os programas bem-sucedidos.
Por exemplo, o edital universal, o PIBIC, as bolsas do CNPq, que devem ser considerados como estratégicos para a produção de novos conhecimentos científicos, a formação de profissionais inovadores, a consolidação de jovens na pesquisa. Portanto, essas prioridades devem ser mantidas. E nós cobramos do Ministério que discuta mais amplamente, já existe um diálogo, mas a gente gostaria que ele fosse aprofundado para que a pesquisa básica, as ciências humanas e sociais, também fosse considerado como áreas importantes e estratégicas para a ciência brasileira. Existe agora até um novo decreto que criou a Política Nacional de Inovação, que instituiu, que também foi pouco discutido com a comunidade científica, e criou uma governança que é muito centralizada no governo federal. Então, nós estamos apontando também esses pontos como pontos importantes a serem recuperados e que a comunidade científica seja ouvida e seja participante muito mais ativa da definição das políticas de ciência e tecnologia. E outros setores, como setores empresariais, setores da sociedade civil. Bem, nessa carta também a gente aponta algumas dificuldades que nós temos tido na discussão com a CAPES. Nós queremos uma participação, presença efetiva da comunidade científica acadêmica na formulação da política de pós-graduação, e agora nós vamos ter a formulação do próximo decênio. Então é fundamental que as questões de avaliação da CAPES, a questão da redefinição do Qualis, a questão de levar em conta, de estimular os programas de nível 3 e 4 nas regiões Norte, Nordeste e Centro-Oeste, levar em conta as fragilidades, as dificuldades, que esses programas muitas vezes estão embrionários. Portanto, isso tudo tem que ser levado em conta nas avaliações da CAPES. Então, nós estamos querendo uma participação mais efetiva, uma discussão mais aberta com a CAPES, com todo o sistema, e também, obviamente, todos os conselhos e coordenadores da CAPES, que eles sejam mais ouvidos na definição dessas políticas maiores para a pós-graduação brasileira. Nós também apontamos nessa nossa carta, de certa maneira, o descumprimento do preceito constitucional de autonomia universitária, que tem sido feito recentemente pelo governo federal, apontando, muitas vezes, indicando e nomeando reitores que foram preteridos, de fato, nas escolhas pelas suas comunidades e não possuidores de uma representatividade adequada para serem gestores acadêmicos e conduzir adequadamente a instituição, a essas instituições de pesquisa, na pesquisa, na educação e no seu desenvolvimento. Portanto, a gente aponta a nossa preocupação com esse aspecto também, em particular o cumprimento adequado do artigo 207 da Constituição Brasileira, que trata da autonomia das universidades, autonomia administrativa, a autonomia didático-científica, a autonomia de gestão, que também se estende às instituições de pesquisa. Bem, a gente tem feito muitas batalhas em conjunto nesses últimos anos, em particular no ano passado, eu menciono apenas para dizer que é importante, a gente está sempre atuando apesar das dificuldades. O ano passado fizemos uma campanha intensa no Congresso Nacional, criamos uma iniciativa para a Ciência e Tecnologia do Parlamento, que a SPPC é uma das coordenadoras, junto com mais 7 entidades. Fizemos um movimento muito grande em defesa do CNPq, que estava ameaça da extinção dele, do corte de bolsas acentuado. Conseguimos fazer um abaixo-assinado de 1 milhão de assinaturas em defesa do CNPq. Esse ano fizemos uma pressão grande também no Congresso contra a extinção do FDCT. Conseguimos isso, barrar isso no Senado. Estamos agora empenhados, muitas entidades, e em geral a gente tem em torno de 100 entidades, até mais, nessas batalhas todas junto ao Congresso Nacional e também junto ao governo, para tentar convencê-los da importância das agências de fomento e a importância dos recursos para ciência, tecnologia e inovação. E nós reenfatizamos sempre, e fomos até o Supremo Tribunal Federal destacar isso, que a Constituição brasileira diz que, no artigo 218, que a pesquisa científica básica e tecnológica deve receber tratamento prioritário do Estado. Isso não está acontecendo em função desses cortes acentuados do contingenciamento, em particular, do FDCT. Também a pesquisa que fizemos junto, e essas são pesquisas oficiais, que fazemos há 20 anos, do Ministério de Ciência, Tecnologia e Inovação, junto à população brasileira, que, na sua grande maioria, 90% dos brasileiros dizem que os recursos para ciência e tecnologia devem aumentar, e isso... 2/3 dos brasileiros dizem isso, e 24% disseram na última pesquisa que devem pelo menos manter. No entanto, eles estão sendo reduzidos drasticamente.
Ou seja, os parlamentares e os governos não estão respeitando uma opinião expressa majoritariamente pelos brasileiros que eles deveriam representar. Nós, portanto, fizemos várias manifestações, estamos agora com uma carta aos parlamentares, essas várias entidades assinando, e mais 90 sociedades científicas afiliadas à SBPC, temos aí entidades da área de inovação, entidades representativas das universidades, das FAPs, da Secretaria de Ciência e Tecnologia, dos servidores da área de Ciência e Tecnologia, da sociedade científica, portanto, tem uma gama ampla de sociedades, estamos junto ao Congresso Nacional, preocupados com o orçamento para 2021, essa recomposição do orçamento, porque se continuar assim, esse desmonte que a gente está falando pode se transformar numa realidade ainda muito mais negativa do que aquela que estamos vivendo no momento. Então, as nossas propostas são fundamentalmente a recomposição dos valores dentro do Ministério de Ciência e Tecnologia para investimento aos valores de 2017, o orçamento do CNPq ter da ordem de 1,5 bilhões para o CNPq manter fundamentalmente as suas atividades, a recomposição também do recurso das universidades federais, institutos federais, os recursos de custeio e investimento a níveis de 2017, a recomposição dos recursos da CAPES, aí o valor de 2019 seria minimamente adequado, que são da ordem de 4 bilhões de reais, e a Embrapa também, como eu mencionei, uma instituição de pesquisa de alta relevância, de alto impacto na agricultura, na pecuária brasileira, que está com uma redução de recursos muito grande, inclusive para pesquisa para o próximo ano. Então, isso são bandeiras que nós estamos levando ao lado dessa bandeira de aprovação desse projeto de lei 135, que veio do Senado, e que é a liberação integral dos recursos do FNDCT, a extinção daquela reserva de contingência, porque isso traria e deveria trazer, pelo menos, um recurso substantivo para a ciência brasileira nos próximos anos. Bem, eu menciono que nesse momento de pandemia, e esse é um dos temas que vocês estão discutindo no seu congresso, os recursos também para o enfrentamento da pandemia, os recursos para a ciência e tecnologia no Brasil também foram muito inferiores aos de outros países. O Ministério aportou, através do governo federal, mais em torno de 500 milhões em projetos do CNPq e da FINEP, mas isso ainda, a CAPES também aportou recursos, outras fundações estaduais, mas se a gente soma tudo isso, dá da ordem, algumas iniciativas privadas, dá da ordem de menos de 1 bilhão de reais para pesquisa do impacto do novo coronavírus e das potencialidades de outras epidemias similares. Os outros países estão aportando muito mais recursos, aí eu dou um exemplo, os Estados Unidos, que está da ordem de 30 bilhões de reais, o Reino Unido menos, mas também da ordem de 10 bilhões de reais, a Alemanha da ordem de 12, e o Brasil muito menos, mesmo levando em conta as diferenças de PIB. O Brasil está aportando na ordem de 0,2 bilhões de dólares nessa pesquisa de enfrentamento disso. A Comissão Europeia agora criou um enorme programa de apoio à sociedade, a pequenas e médias empresas, e tem uma parcela significativa também voltada para ciência, tecnologia e inovação, que sabem que a saída da crise econômica e a superação da crise sanitária, dessa e de outras que possivelmente virão, vão depender muito de ciência, tecnologia e inovação. Bem, nós, a SBPC tem participado também de muitas atividades em conjunto, eu gostaria de registrar aqui, embora não vá me tocar nisso nessa minha apresentação, mas em defesa da vida, e sempre com muitas outras entidades, como a CNBB, a OAB, a Academia Brasileira de Ciências e outras, as entidades da área da saúde, os profissionais da saúde, centrais sindicais, em defesa da vida e da democracia, que nós temos de todos estar unidos nesse momento de dificuldade que estamos vivendo. E os desafios que nós temos nesse momento agora da pandemia e no pós-pandemia, eu já apontei alguns deles. Certamente melhorar a educação, ter uma educação de qualidade, oportunidade para todos os brasileiros, isso é um ponto central de qualquer política pública para o desenvolvimento do país. Fazer também que a ciência seja muito mais compartilhada. Tem muita gente no Brasil que tem uma formação científica, que a divulgação científica é precária. Tem muita gente lá fora, tem muita gente de fora desse sistema que nós habitamos, acadêmico e científico. Tem muita gente por fora
da ciência, tecnologia e inovação. Então, nós devemos fazer todo um processo de políticas de inclusão via educação, via divulgação científica e via participação também dos setores sociais nas políticas de ciência e tecnologia. Nós precisamos, certamente, dos recursos adequados, já mencionei vários aspectos aqui, que saúde e meio ambiente devem ser componentes essenciais na dinâmica econômica, devem ser vistos, deve ter haver um convencimento dos economistas, dos gestores, que saúde e meio ambiente são elementos essenciais ao se discutir e se planejar também a economia de um país. Precisamos de planejamentos muito mais racionais, sustentáveis, das imensas riquezas e potencialidades que o Brasil tem em biodiversidade, em vários aspectos também de riquezas naturais que nós temos espalhados pelo território brasileiro. E certamente uma meta central é a redução das desigualdades e a superação desse terraplanismo econômico, uma visão muito redutora da economia que fica acima da vida, acima dos interesses, da qualidade de vida das pessoas, o papel do Estado sendo reduzido e como se o mercado pudesse substituir tudo. Ele não faz, ele o faz em cima de interesses muito específicos de setores da sociedade brasileira. Então, nós precisamos de pensar um projeto de nação democrática, soberana, que seja mais rica, mais justa, menos desigual e com desenvolvimento sustentável. Então, esse é um desafio comum a todos os brasileiros, mas que nós, educadores, nós, cientistas, devemos também nos empenhar e fazer a nossa parte. A SBPC participa de muitas atividades, também a comunidade científica brasileira participou ativamente do 4º Congresso Nacional de Ciência, Tecnologia e Inovação em 2010, e já faz 10 anos que fizemos um congresso, e que tirou orientações muito, muito adequadas, que deveriam ser seguidas, mas não foram. Para a educação, para a saúde, para o meio ambiente, a criação de grandes programas mobilizadores nacionais contra as desigualdades, a redução das desigualdades, a valorização da biodiversidade brasileira, a Amazônia, que é tem uma enorme potencialidade, é um grande desafio para o país, a agricultura sustentável, as riquezas do mar, da energia. Portanto, tudo isso passa por construir um projeto nacional que nós acho que todos devemos nos empenhar nessa direção. E certamente a ciência, a tecnologia e a inovação são, como eu mencionei, instrumentos essenciais dentro desse esforço. Isso foi apontado no final dessa nossa carta da cidade de Natal, apontando essa visão economicista muito redutora que nós estamos vivendo, de modelos econômicos com uma visão que não leva em conta a melhoria da qualidade de vida das pessoas, o meio ambiente, a saúde, mas que também são estreitos do ponto de vista econômico. De certa maneira, como apontado por economistas do mundo inteiro, inclusive prêmios Nobel, essa estratégia de ajustes fiscais como um fator predominante, essencial, e a desconsideração da qualidade de vida das pessoas, do estímulo às pequenas e médias empresas, tudo isso, a falta de investimento público, de recurso público para a infraestrutura, tudo isso faz com que as chances de superação da própria crise econômica sejam muito reduzidas. Portanto, a SBPC e certamente todos nós da comunidade científica, acadêmica e educacional estamos empenhados na superação dessas dificuldades. E, portanto, eu queria terminar aqui agradecer muito a vocês e dizer que nós temos de estar todos juntos, e esse poema do João Cabral diz isso muito bem, né, que inclusive esse ano é o centenário do João Cabral de Melo Neto, um grande poeta brasileiro, fica aqui a nossa homenagem a ele, e também o reconhecimento que esse poema que traduz que um galo sozinho não tece uma manhã, vai precisar sempre de outros galos, e que uma nova possibilidade, um novo país surge quando nós tivermos muitas vozes, as diversas vozes da sociedade brasileira falando, dialogando, construindo um país diferente. Muito obrigado a todos vocês.